Sejam muito bem-vindos ao Bid Barbari. Para quem viu meu vídeo de recebidos de maio, eu estou gravando esse vídeo aqui no mesmo esquema, ou seja, eu estou gravando ele no StreamYard porque eu perdi meu cartão de memória, então vou ter que comprar um novo e eu não quero deixar vocês mais tempo sem conteúdo. Então vamos lá, vou fazer aqui então a listagem com vocês dos livros que eu li no mês de maio. Foi bastante coisa aqui, essas aqui foram as concluídas. Queria deixar no início agora um beijo grande para os apoiadores do Catarse, que me ajudam financeiramente aqui no Bid Barbari. Sem vocês, por exemplo, eu não conseguiria comprar tão rápido meu cartão de memória. Hoje não vai ter o nome de vocês no final do vídeo, porque aqui eu não consigo colocar, eu ainda não aprendi a mexer. Mas fica esse beijo grande e o convite para quem me segue pode me apoiar financeiramente. catarse.me/bidbarbari, a partir de R$ 8, vocês já me ajudam. Mas também, se você não puder ajudar financeiramente, se inscreve no canal clicando no botão vermelho que tem aqui, já deixa seu like que ajuda a divulgar o vídeo aqui na plataforma, e se puder, recomenda para um amigo que pode gostar do meu conteúdo. Bom, vamos lá. Esse mês eu li este livrinho de poemas da editora Nós, chamado Exosfera, de uma autora brasileira chamada Flávia Rocha. Eu até conversei com a Flávia e com a Simone, da editora Nós, que quando eu peguei o livro, eu ia abrir uma página desse tipo. E quando eu vi isso, eu falei, putz, vai ser uma poesia muito modernosa que eu não gosto. Mas acabou que eu adorei. Ele está cheio de marcações aqui, apesar de ser curtinho. E o que acontece é que ele é um livro que ele vai falar de uma. Ele vai ser um livro narrativo. Apesar de não ser quase como um romance, nos parece que a narradora é a mesma em todos os poemas, o mesmo eu lírico, digamos assim. E esse eu lírico, ele tem uma relação com o sair da Terra, com o ir para o espaço, fazer uma viagem espacial e ao mesmo tempo se recordar de como é a Terra. E aí essas recordações, essas lembranças, essa viagem, acaba tendo muitos paralelos com o isolamento que a gente viveu durante a pandemia, e eu acabei fazendo essas correlações e achando divertidíssimo. No momento em que chegam esses poemas que são mais cheios de questões gráficas, eles fazem todo sentido, porque eles estão dentro de uma narrativa maior. E aí eu não desgostei deles como eu tinha achado que desgostaria. Queria ler um poema para vocês aqui. Um vestígio de cicatriz no canto do lábio inferior. Eu me lembro bem desse dia, pulando na cama, suando de tanto gritar. Não sei se gritava de raiva ou de bobeira, não me lembro do minuto preciso do tombo. Da dor, sim. A memória toma o formato das peças que conseguimos encaixar, tão espalhadas que perdemos a percepção do todo, o pedaço, que mostra um relevo da cicatriz. Permanece visível, físico e relevante, estampando origens no tecido da pele. Canteiro de obras em nível celular. Colaboração cega de micro-organismos. Então, ela faz muito disso, de falar do espaço e da terra, do ser e das micro-questões, da terra e das suas plantas, das suas árvores. Ela faz uma catalogação das árvores e em que estado elas estão, de onde elas são, sua origem, se são extintas, se estão para ser extintas. Ela vai falando disso e é tudo muito encantador. Eu fiquei surpresa de não ter ouvido falar antes desse livro de poemas. E eu pretendo falar dele mais lá no Instagram, porque eu acho que é onde eu vou conseguir ter um pouquinho melhor de aproveitamento a respeito dele. Então me sigam lá no arroba bdbarbari, igual tá aqui, ó, no nomezinho, que eu vou falar dele por lá. Depois eu fui convidada para mediar uma mesa na Flic, em São Paulo, que é a primeira festa literária e cultural de Itu. E aí, na mesa que eu teria que mediar, tinha a primeira Gabriela Soltello, que eu já li o livro dela há alguns anos, vou deixar aqui nos cards para vocês. O nome do livro dela chama Ninguém Vai Lembrar de Mim. Só que eu aproveitei para ler esse livro aqui que ela organizou, que é o Antes Que Eu Me Esqueça. É um livro com 50 autoras lésbicas e bissexuais, então são contos, poesias, etc. Tem algumas autoras mais famosas que foram convidadas, como a Monique Malcher, Natália Borges Polesso, Paloma Franca Amorim e a Tatiana Nascimento. E tem outras que foram pelo edital mesmo, e algumas até que já passaram por aqui, como a Dia Nobre. E a ideia, eu gosto muito dessas coletâneas, né? Por serem esse grande espaço onde a gente pode encontrar
essas novas autoras e depois procurar as obras delas, né, de forma independente. Essa coletânea é publicada pela Quintal, que é uma editora que já publica apenas mulheres. A edição tá belíssima, como vocês podem ver. E eu queria ver se tem algum poema para eu ler, que poema é mais fácil dos que eu marquei aqui. Da Dia Nobre. Chama Bubuia. E acho legal que vem assim, ó. Lésbica, Petrolina, Dia Nobre. Então, vem a sexualidade, de onde a pessoa é e o arroba. E tem mulheres do Brasil inteiro. Então, vamos lá. Bubuia. Quando eu olho para ela, meu coração bubuia como folha de ciclanto em cama de rio. Tenho esse sonho recorrente, mergulho no rio Leti e me lavo em esquecimento. Mas não esqueço. Acordo inundada. Água escorrendo entre os dedos, saliva de lascívia entre as pernas. O que eu faço com esse encharcamento? Toda vez que ela fala, os poros se abrem absurdos em suor, lágrima, muco. Me derreto nessa linguagem de orgasmo, uma linguagem de sentidos. É um perigo mortal. A voz dela é a água que escorre na garganta e eu tenho sede. Sinto as palavras passando pela língua, faringe, esôfago, fechando a epiglote. Não tem sufocamento, só satisfação. 69% água. Imagino o corpo dela se colando ao meu a partir do umbigo e ali criando raiz, pedra, musgo, caramujo. Meu sangue virando uma terra tão molhada que parece lama. A raiz se espalha pelo ventre e enlaça meu útero fértil de palavra. As sementes saem perfeitas dos ovários e escorrem pela vulva, coxas, pernas, represas que se racham, rompendo os limites do papel. Então, bom, esse aqui não tem muito o que falar dele, porque não existe uma coesão para além dessa questão de identidade. Então, eu me sinto um pouquinho estranha pensando em fazer até um livro, um vídeo a respeito dele. Mas eu recomendo muitíssimo que vocês vão atrás desse livro para conhecer essas poetas, contistas, autoras incríveis que a gente tem aí no Brasil, muitas delas ainda. Tendo sua primeira publicação impressa aqui, por exemplo. Essa mesa que eu mediei lá na Flick, o tema dela era memória, quem tem direito a contar a história. E aí, outro livro que eu li para essa mesa, porque o Mário Medeiros, autor, estaria na minha mesa, foi O Gosto de Amora, publicado pela Malê. Esse aqui é um livro de contos, em que eles são divididos essencialmente em duas partes. Calma aí, deixa eu confirmar. É o Histórias de Meninos. E o Homem em Janeiro. Então a gente tem essas duas partes. Todas as histórias elas se conectam por representar vivências de pessoas negras na periferia. Eu gostei muito que o Mário falou lá na mesa que ele não retrata pessoas negras, ele retrata a humanidade, parte da humanidade é negra. E eu acho que esse é um jeito muito bom de falar para que a gente não seja fique sempre restrito a esses espaços de identidade. Só porque pertencemos a esses grupos, ainda que nós queiramos falar sobre eles, é claro. E aí, aqui a gente tem esses dois grupos de contos, em que, primeiro, evidentemente, os protagonistas são mais jovens, e depois os protagonistas são mais velhos, mas todos eles vivendo nessa realidade periférica, de debates e contatos muito cotidianos, proximidades de coisas bastante informais, desde um trabalho informal até uma relação. Com a cidade, né? Muito desprovida de cidadania. É um livro de contos muito massa. Eu gosto muito de como o Mário insere os textos, as falas no meio do texto, como ele dá uma agilidade muito grande para a prosa dele. De vez em quando é aquele livro que, se você não toma conta, você lê, você fala, calma, tenho que voltar, porque eu li bem rápido, assim. Porque ele é um texto ágil, eu acho que é um texto que ele transborda muito essa ideia de urbana, sabe? Da periferia, da rapidez e tudo mais. Eu gostei bastante, vai ter vídeo para esse livro aqui. E para fechar a mesa, tinha o Leonardo Piana com o seu livro Sismógrafo, publicado pela Macondo. E esse livro aqui, ele foi vencedor do prêmio da cidade de Belo Horizonte e ganhou o prêmio Rumos Itaú Cultural. Esse livro, ele vai contar uma história que a gente já ouviu bastante, que é a história de um garoto do interior que se descobre gay e que sofre com isso, né? Com todas as consequências sociais que isso traz, principalmente em cidades pequenas do interior. Mas, assim, se você gostou de Heartstopper, você tem que ler Sismógrafo,
Porque eu acho que o Leonardo ele vai complexificar, é claro. Eu acho que o Heartstopper é quase uma história meio tópica, de tão boazinha que é, né, com a sociedade, o que eles costumam fazer com a gente, que é LGBT. Mas aqui eu acho que existe alguma leveza na forma em que o personagem principal, o narrador, se vê. Eu acho que ele tá tão convicto e tão tranquilo, por mais que ele próprio não perceba a sua tranquilidade com relação à sexualidade, ele tá. Sabe aquela coisa que parece que só uma pessoa de fora consegue ver? E ele é um livro que ele é lento, ele não tem grandes reviravoltas, mas ele tem momentos em que a gente se compreende facilmente na posição dele, seja pela questão LGBT ou seja ainda pela questão das violências que a gente sofre de diversas formas de outros grupos. E eu acho que nisso o Léo é muito sensível, assim, de falar, por exemplo, de uma personagem que é amiga do narrador e que ele sente muito por não ter acompanhado ela para casa. Então, ele também não é esse personagem LGBT que só olha para os seus problemas, mas que compreende que existem outras pessoas que são vítimas quase que da mesma coisa, quando a gente pensa nessa masculinidade padrão, né, que é a que violenta homens LGBTs e mulheres também, independente de hétero ou LGBT. Então, é de uma sensibilidade tamanha. Eu me emocionei muito. Eu li esse livro com uma rapidez, assim. Claro que eu tinha prazo, mas tinha algo mais assim no livro, sabe? Tinha alguma coisa muito que me prendia, que me fazia querer ficar aqui. É, tem momentos em que é muito gostoso ver as contradições também, no sentido de que ele consegue mostrar pra gente um personagem que é fruto ali de um lugar, de um espaço, que não tem consciência de tudo. Então acaba sendo legal, né? Não só o narrador, mas outros personagens. Esse aqui também pretendo fazer resenha aqui. Aí eu li para um clube com os amigos meus, o clube Leitura in Closing, que a gente lê só literatura LGBT. A gente decidiu ler o Confissões de uma Máscara, do Yukio Mishima. Esse livro aqui é o meu livro oriental do mês, estou tentando ler um por mês. Tem tradução no japonês da Jaqueline Naveta. E ele vai contar a história, ele foi publicado em 49. Ele vai contar a história de um garoto também que em idade escolar começa a descobrir o desejo sexual dele por um homem. Só que aqui, digamos que a cidade do interior é o Japão como um todo. Ainda que seja um país, né, mais amplo, uma metrópole, ele está num lugar em que o conservadorismo e a relação com as sexualidades divergentes da norma são mais agressivas, são mais punitivas. Então a gente acompanha aqui a tentativa dele de se enquadrar. É, eu vi que tem uma edição antiga desse livro, do Círculo do Livro, que chama o protagonista de bissexual. Mas o que me parece que acontece nesse livro, na verdade, é uma heterossexualidade compulsória. Então, ele performa em relacionamentos heterossexuais porque ele não se vê na possibilidade de efetivar as suas relações. E não que ele, fa de fato, seja um bissexual que só assume as relações com mulheres porque socialmente é mais fácil. Então, acho que tem um erro grande de compreensão aí. Acho legal comentar isso caso alguém tenha essa edição. Depois eu li da parceria com a Companhia das Letras, Lugar de Negro, da Lélia Gonzalez com o Carlos Hasenbaum. A Lélia Gonzalez é, então, uma das grandes sociólogas e pensadoras brasileiras. E o Carlos Hasenbaum é um pensador e sociólogo argentino. E eles tentam fazer, então, essa gênese do movimento negro no Brasil e da negritude. Confesso que gosto muito mais da parte da Lélia, e nem é puxando sardinha, eu realmente me interessei mais. Ela acaba sendo um pouco mais factual e histórica, então apresentando para a gente algumas demandas do movimento negro de acordo com os anos, muito focado ali na ditadura militar e depois a construção, a organização do MNU, que é o Movimento Negro Unificado. Tinha muitas coisas que eu não sabia e que ela coloca aqui e ela faz esse debate. Eu acho que o contraponto desse livro é assim. Ele é bastante introdutório, então se você tem alguma noção da história do movimento negro, talvez não seja tão interessante. Eu não tinha, então para mim teve essa grande questão. Mas com relação a dados, né, eles fazem uma análise, se não me engano, majoritariamente ali do Brasil, anos 80, talvez comecinho de 90. Então já está defasado para a gente hoje esses dados, né? A gente já tem coisas mais atuais para trabalhar. Mas é interessante também de conseguir ter em perspectiva como eram esses dados há não tão tempo atrás, assim.
Depois eu li da parceria com a Fósforo e para o Clube do Catarse de Ficção Científica, Gelo, da Ana Cavan. Inclusive, se vocês quiserem ler com a gente esse mês, a gente vai ler Senciente no nível 5, da Carol Chiovato. Se não me engano, o encontro na primeira quarta de julho. Vai ser a última leitura que a gente vai fazer no grupo de ficção científica escrita por mulheres. E conto com vocês lá, se vocês quiserem. É só assinar o Catarse lá no. O nome da recompensa é Úrsula Caligan. E aí você pode ler com a gente. Mas a gente leu no mês passado, então, O Gelo, da Ana Cavan, que tem a tradução da Camila von Waldeffer, prefácio do Jonathan Letten e pós-fácio da Victoria Walker. Esse livro aqui, ele é bem doido, porque ele foge muito do que a gente espera do gênero. Então, a gente tem um triângulo amoroso, que na verdade é composto por uma mulher, ela já se relacionou com o narrador, e já se relaciona com um outro cara. Acontecem algumas mudanças com o tempo. E ela se vê oprimida na relação com esse novo homem. E o antigo companheiro dela, que a gente não sabe se essa relação foi positiva ou não, decide tomá-la de volta. E aí começa essa batalha de ego entre os dois homens, na verdade, para conseguir ficar com ela. Só que ao mesmo tempo que isso acontece, uma geleira tá avançando no mundo e tá, tipo, acabando com o planeta. Então eles estão disputando uma mulher e correndo contra a morte por essa geleira. Essa geleira, ela tá em segundo plano, mas ao mesmo tempo é muito interessante quando a gente faz algumas análises de ver como algumas coisas que a gente critica na sociedade, como a própria masculinidade, a rivalidade, né, da proposta pela monogamia, como elas vão às últimas consequências num cenário apocalíptico, né? Eu amo o fim desse livro, eu demorei muito, assim. Ele é um livro que ele é tão diferente do que eu já li e tão fora de algumas caixinhas que eu demorei para bater o martelo no que eu achei a respeito dele. E eu gostei muito do final. Eu gosto do livro, mas eu gosto muito do final. O final é realmente, sabe, a cereja do bolo. E eu acho que a Fósforo foi muito feliz em colocar esses textos extras, porque eles apresentam diversos fatores que ou não é possível a gente depreender sem outras leituras. Então tem um debate muito legal, que é trazido por textos da Donna Haraway, de questionamento do próprio antropoceno, em que ela fala sobre como essa geleira que avança é quase que o modo do planeta colocar uma página em branco sobre a história da humanidade. Cara, eu achei, quando eu li isso, eu falei, nossa, isso é genial, assim, sabe? É muito massa. Mas tem outras interpretações também que não tinham me vindo à mente, mas que eu achei interessante, como, por exemplo, a perspectiva de ser uma distopia de alguma forma feminista, mas que a gente não enxerga porque a gente não costuma ver o narrador como um personagem secundário, quando isso é possível, né? Se a gente pensar que toda a trama envolve e está ao redor da mulher, a gente pode pensar que ela é a protagonista sem nenhum problema. Enfim, recomendo, porque no mínimo vai te tirar da zona de conforto. Isso eu tenho certeza. Depois eu li para o Clube Dubli, Brava Serena, de Eduardo Krause. Quando esse vídeo for ao ar, eu acho que dá tempo ainda de vocês participarem. No dia 24, sexta-feira, a gente vai ler Pesado, do Kissy Layton. E no outro mês, em julho, a gente vai ler Eu Não Sei Quem Você É, da Penny Hancock. Os dois da Dublinense, é um clube gratuito. Posso deixar todas as informações aqui embaixo para vocês depois, para quem quiser ler com a gente. E esse mês a gente lê o Brava Serena, de Eduardo Krause, que é um livro nacional, mas que se passa na Itália. Ele foi reimpresso, tá com essa capa linda, nova. Ele conta a história, então, de um homem já idoso que vai para a Itália após muitos anos depois da morte da esposa. Ele é viúvo. E ele faz esse movimento porque ele quer morrer no lugar onde ele foi mais feliz, que foi o lugar onde ele teve a lua de mel dele com essa esposa. E quando ele chega lá, logo no primeiro dia, ele conhece a Serena, que dá título ao livro, e ela vai mudar um pouco os planos que ele tinha com relação à Itália, claro que de uma forma mais divertida, mais animada, mas esse livro ele vai fazer muitas reflexões sobre a relação que a gente tem com a morte e também as relações familiares. E ao mesmo tempo é um livro divertido e muito gostoso de ler. Então eu recomendo muito que vocês leiam. Depois, para o projeto Lendo Gabo, eu li O Veneno da Madrugada, A Mahora, do Gabriel García Márquez. Esse é, se não me engano, o quarto livro dele, o terceiro romance.
E esse livro aqui me parece que ele já se aproxima mais do que a gente vai ver agora no próximo livro, que é O Senha da Solidão. Estou muito empolgada para fazer essa releitura, porque ele vai retratar uma cidade e a sua existência e suas questões políticas de forma bastante difusa. Ele vai retratar especificamente o momento em que chegam novas autoridades nesse local e disputam com a ordem vigente já ali, o mandar, né, o governo sobre aquela cidade. E aí é claro que existe um caos, começam-se a colocar pasquins pelas ruas com fofoca da classe alta. Então começa a ter uma disputa de poder ali de diversas formas. É um livro bem interessante, mas que eu confesso que eu, talvez eu tivesse gostado menos dele se eu tivesse lido ele solto e não na ordem cronológica. Acho que não à toa a gente não escuta falar tanto desse livro. Depois eu li para o projeto Spana Blanche, Luto, de Eduardo Halfon. Esse livro aqui já tem vídeo, eu vou deixar aqui nos cards, eu não me lembro agora se está aqui ou se está no canal da Tati Leite. A gente vai ler do mês de junho, Asco, do Horácio Castellanos Moya. Mas esse aqui é um livro da Mundarel, com tradução do Luiz Fagundi, e que vai contar a história de um personagem muito autobiográfico, guatemalteco, que vai morar nos Estados Unidos quando criança e que lembra de uma história da família sobre um primo que morreu afogado no rio. E aí, já adulto, ele vai tentar descobrir essa história e ninguém, ou ninguém quer falar para ele, ou ninguém se lembra da história. E aí existe um debate super legal sobre o que é memória e de que forma ela nos forma. Recomendo muito essa leitura, é um livro pequenininho e muito potente. Depois de algum tempo lendo esse livro, eu comecei lendo com dois amigos, eles acabaram desistindo e eu terminei sozinha. Eu li Um Apartamento em Urano, Crônica de Travessia, do Paul Preciado, tá todo marcado. Eu tô apaixonada pelo Preciado, eu quero ler tudo que esse homem escreveu. Esse aqui é uma reunião de artigos que ele publicou no Liberation, no período em que ele fez a transição de gênero. Então ele começa assinando os artigos como Beatriz Preciado, depois muda para, acho que, Marcos, e depois Paul Preciado. Tem alguns artigos em especial que ele debate a transição dele em si, mas ele fala basicamente sobre gênero, sexualidade e sobre a, como chama? Farmacopornografia, né? Que é a discussão que ele faz sobre como a gente cria o próprio gênero. É bem interessante. Eu comecei por ele porque me falaram que é o livro mais simples do Preciado de entender. E assim, nem todos os artigos são exatamente fáceis de entender ou eu entendi em sua completude. Então, de fato, eu espero que os outros sejam bem mais complexos. Tenho dois artigos ou três que eu pulei aqui, porque ele estava debatendo questões muito específicas da política nacional ou da Espanha, porque ele é catalão, ou da Grécia, que era onde ele morava durante a escrita desses artigos. E aí eu comecei a ler, vi que era isso, não estava interessada, vi que era ser só sobre isso. Pulei esses artigos, mas eles são realmente muito poucos. Acho que no total são 72 artigos. Então eu li, tipo, 69, sabe? Vale muito a pena. Aí, quase concluindo aqui, para o projeto Calhamaços Latinos, eu concluí nesse mês. Na verdade, esse foi o primeiro livro que eu concluí: O Arquivo das Crianças Perdidas, da Valéria Luiselli. Eu estou completamente apaixonada por esse livro, que conta a história de um casal. Ela já tinha uma filha, ele já tinha um filho, eles se juntam e tem um projeto juntos. Quando esse projeto acaba, cada um começa um novo projeto e eles percebem que a família está ruindo. Não necessariamente porque o projeto acabou e eles têm projetos diferentes agora, mas também não excluindo isso. Mas eles sentem que as relações estão fragilizadas e decidem fazer uma viagem pelo deserto. Ele à procura de um vale dos ecos dos apaches da região, ela à procura de crianças imigrantes que sumiram depois de cruzar a fronteira ilegalmente. E ao mesmo tempo eles estão fazendo uma viagem de família. Então também tem muito desse do agarrar seus últimos momentos e tentar fazer aquilo ser feliz. Eu acho um livro lindíssimo. Eu me apaixonei pelo livro da Valéria Luiselli e quero muito ler mais coisas dela. E esse livro, ele tem tradução de Renato Marques. Se eu não me engano, a Valéria escreveu ele em espanhol, traduziu para o inglês. E a versão que a gente tem no Brasil é a tradução no inglês, tá? A tradução no inglês foi feita por ela, então deduz-se que tem menos perda do que se traduzir do espanhol, porém, não sei se concordo com essa decisão. Depois, eu ganhei de uma inscrita aqui do canal alguns quadrinhos, e um deles eu já li, que é
Viagem em Volta de uma Ervilha, da Sofia Nestrovski e da Débora Salles. É um quadrinho nacional publicado pela Veneta. Esse quadrinho aqui vai contar a história, então, dessa personagem principal, que é a própria roteirista, né? E que ela tem um gato e faz letras e tal. E a gente vai acompanhando esse momento em que ela tá ali dentro de casa, rodeada pelo tudo que é seu, por seus problemas, seus projetos, seus gatos. E a gente acompanha, assim, um tempo na vida dela. Não tem grandes acontecimentos, não tem um grande enredo, é mais sobre isso mesmo. E a gente se identifica com sensações e movimentos que ela apresenta aqui. No final também é bem legal, porque ela faz uma quebra da quarta parede para falar com a ilustradora. Então eu acabei me divertindo lendo. E esse foi o quadrinho do mês, porque eu também estou lendo um quadrinho por mês. Bom, pessoal, é isso. Essas foram as minhas leituras de maio. Comentem aqui embaixo para mim qual foi a melhor leitura de vocês. Vai que eu tenho esse livro aqui, passo na frente por causa das indicações. Eu gostei muito de ler tudo isso, mas foi bastante cansativo, porque muitas dessas leituras foram por causa da mesa. Eu também estou fazendo outras leituras de trabalho, então algumas coisas estão um pouco exaustivas. Nem sempre ler muito é ler o que a gente quer, ou ler quando a gente quer, ou ler do jeito que a gente quer. Então não se esqueçam disso, dá trabalho. E é por isso que eu agradeço muito a quem apoia o canal da forma que puder. É isso, gente. Um grande beijo e até a próxima.